As células terminais, também conhecidas como células-mãe ou células-tronco, são células que conseguem dividir vezes sem conta, dando origem a outras células. Elas podem ser dois tipos. As embrionárias, que têm a capacidade de se transformar por um processo que se chama diferenciação celular em todos os tipos de tecidos do corpo, como ossos, nervos, músculos e sangue. E as células terminais adultas, que se dividem continuamente em células especializadas e que atuam como um sistema de reparação no nosso corpo. Estas células especializadas já não se podem dividir. Por isso é que o nosso organismo precisa de manter um conjunto de células estaminais para poder substituir as que vão morrendo. Em alguns órgãos, como o intestino, isto acontece muito rapidamente, mas noutros, nem há certeza se existem ou não células estaminais. Por isso é que conseguimos curar facilmente um corte no dedo, mas não seria possível regenerar todo o nosso corpo. Os cientistas tentam descobrir se podem usar células estaminais para curar doenças. Por exemplo, se conseguíssemos fazer com que uma destas células transformasse num fígado ou num rim, podíamos usá-las para substituir órgãos doentes que deixaram de funcionar. E se conseguíssemos que elas transformassem num músculo cardíaco, podíamos evitar que as pessoas que sofreram um ataque cardíaco tivessem mais problemas.